Lava Cooper e Bombeira. Estou em um vídeo vídeo de um jogo chamado Timberman. Tem um cara muito forte. Ele é chato. Ah, não, você tem que ir pra ele. Porque daí você ganha a moeda. Não, ele só joga gelo em você. Eu não quero atacar ele. Cuida da base. Primeira vez que eu jogo. Ele já desapareceu. E agora tô vindo pra base. Volta logo. Tá atirando em mim. Você tem que botar em... Eu tô vendo um cachorro. Ai, que é isso? São zumbinhos de lado. Clicar no lado que você vai, né? Você vai... Eu tô tentando achar. Jogar. Pra cortar. E é muito... Eu não vejo onde tem galho. Viu? Mas tem tempo. Senão ele fica rolando. Senão é muito fácil. Ai. Mas não tá aguentando muito. Eu vou pôr mais aqui. Pra vocês não ficarem se perguntando o que eles estão fazendo, eles estão jogando Plants vs Zombies Garden Warfare 1. Helps. O quê? Mano, eu juro, eu ouvi Jinx, véi. Você chegou. Eita. Agora é do jogo mesmo. Helps. Helps. Ah, meu Deus, não, André. É do jogo mesmo agora. O quê? O que eu falei. Helps. Ah, tá. Helps. Agora. Mano, quem que é o melhor do mundo? Eita, bichão. Quem que é o melhor do mundo? Ai, de novo me mataram. Quanto que a pessoa fez? Top score. A gente não vai ganhar essa, nem ferrando. O troque é nosso. É por nós. Tô dando chunks. Vai, tá quase carregando mais uma. What the fuck? Foi. Tá, não tem. É o melhor do mundo. Bom, galera, é muito legal. Eu recomendo vocês abaixarem esse jogo. Ah, vai dar dinheiro, quer ver? O mais comprido que eu já fiz. Helps. Não consigo ver. Era um monumento. Não, é que eu tava olhando na do leão. Ah, tá. Ah, foi congelado. Fiquei congelado. Foge então, né, Léo? É que eu não sei onde tá o bagulho. Ah, tem que destruir, eu acho. Sim, é pra destruir. Dá autocura. Matei, destruí. Da onde matar o monumento? Na verdade é uma cova, né? Bem, larga uma batata mina, velho.
legal, esse joguinho é viciante, velho. É sério, eu recomendo vocês abaixarem. Não sei. Eita, acabou de passar um louco aqui. Não, mas o... você disse apelido e o Léo disse meu nome. É verdade. Levanta o dedinho e sai correndo aqui assim. Ele sai correndo assim, ó. Não, ele fala assim, eu sou. Não, não, eu ajudar o meu. Se você pegar o jeito é muito fácil, galera. Eu despedacei. E se vocês não sabem o que tá acontecendo, vocês tinham que estar aqui, mas não estão. Então a gente é VIP. Mentira, vocês são muito legais. Vocês ajudam a gente. Assim, ó, tu, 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 tu. Muito difícil. Meu santo Deus amado. Meu Deus. Vamos subir ao mesmo tempo. Então, galera, eu acho que vocês tenham gostado. Tempo. Se gostaram, deixa seu like. E compartilha. Compartilhem. Oi, cientista. Atira, né, Zor? É. Ai, desculpa. Aue? Léo, me ajuda. Aue? Aue. É, isso... O cara lá na outra sala. Então, se vocês gostaram, deixem seu like, se inscrevam, compartilhem, porque isso é muito importante pra gente. A gente, tipo assim, a gente é só um trio de crianças. E a gente precisa muito dessa ajuda de vocês. Não, o Pedrinho não tá. O Pedrinho não ajuda em nada. Tá. Eu matei o zumbi. Léo, me revive, eu não tenho mais reviver. Eu tô tentando chegar. Aperta a cruz, B. Tá, então, é isso. Vai. Fui. Tchau. Foi, tchau. Valeu, Léo. Tchau.